iPhone 8 do AliExpress, será que vale a pena? É original? Conto todos os detalhes depois da vinheta. Meus amigos, tudo beleza com vocês? Eu sou o Guilherme. Se você é novo por aqui, já deixa aquele like, se inscreva no canal e ative as notificações para não perder nenhuma novidade. Comente também a cidade onde você está assistindo esse vídeo, que eu gostaria muito de saber. Bom, no vídeo de hoje, eu irei falar como é que está sendo a minha experiência utilizando aí o iPhone 8 que eu comprei do AliExpress. Vocês perguntaram muito se valia a pena comprar esse dispositivo importando aí da China e eu decidi importar esse aparelho. E olha só, que dispositivo bonito, rapaz. É um aparelho bonito demais nessa cor vermelha, né? É uma cor bonita, viu? Essa cor red que eu gosto muito. E é um dispositivo que você consegue utilizar muito bem. O aparelho tem sido lançado alguns anos atrás. O iPhone 8 é um aparelho que irá entregar ótimos resultados. Bom, acabei comprando esse iPhone 8 pelo AliExpress. Irei deixar o link aí do vendedor na descrição. O vendedor foi muito atencioso. Eu peguei, né? E ele mandou aí uma capinha e uma película. Não significa que ele irá mandar esses brindes para todas as pessoas que comprarem com ele. Não significa. Pode ser que ele mande outra coisa também aí como brinde, mas comigo foi uma capinha e uma película. E esse iPhone 8 eu paguei R$1.041 e ele foi taxado. Paguei R$170 aí de taxa, que é uma taxa que foi legal, porque o aparelho ao todo saiu por R$1.211. Um preço a ser levado em consideração nesse dispositivo. Lembrando que muitos aqui no Brasil vendem ele na faixa de R$1.700 a R$1.800, então pagar R$1.211 em um iPhone 8 compensa muito. Uma coisa que eu recomendo quando você comprar um dispositivo desse na China é fazer todos os testes assim que o dispositivo chegar aí em suas mãos. Teste todos os botões, veja aí se está funcionando a câmera, se está funcionando aí o alto-falante. Essa unidade está funcionando perfeitamente e eu estou utilizando já faz um tempinho e por enquanto, ó, funcionando muito bem aí o iPhone 8 que eu comprei do AliExpress e é um aparelho que chegou perfeito, com a bateria aí de 100%, funcionando aí a tela, funcionando o Touch ID. Veio aí, eu coloquei essa película, eu sou ruim para colocar essas coisas, rapaz. Eu vou até trocar depois, mas ó, direitinho aqui aí a tela do iPhone 8. Eu vou mostrar mais detalhes para vocês, ó. Olha que belezura de aparelho, rapaz. É bonito, viu? Muito bonito mesmo. E ele parece aí demais com o iPhone SE 2020. Então você compra um aparelho desse, não fica tão defasado no quesito design, porque é parecido demais aí com o iPhone SE. Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo falando sobre o iPhone 8 do AliExpress. Qualquer dúvida é só deixar nos comentários. Irei fazer um vídeo mais detalhado, uma análise detalhada sobre esse aparelho. Se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva agora mesmo para não perder nenhuma novidade. Nos siga nas redes sociais para poder ficar por dentro de tudo que acontece aqui no canal. E eu vou ficando por aqui. É sempre bom estar junto com você aí do outro lado da tela. E eu te vejo lá no próximo vídeo. Calma que o vídeo ainda não acabou, estou voltando para poder mostrar como os aparelhos são parecidos, o iPhone 8 e o iPhone SE 2020. Olha só, rapaz, igualzinho, amigo. Igualzinho mesmo, ó. Colocar aqui lado a lado para você poder observar, é o mesmo tamanho, tem aí uma tela de 4.7 polegadas, são dois smartphones que você irá conseguir utilizar muito bem, ó. Rapaz, isso é igual, igual. Vou colocar aqui, vou desbloquear a tela dos dois aparelhos. Vamos ver aqui direitinho, perfeito, ó. Igual, igualzinho o iPhone 8 e também o iPhone SE. Olha só essa traseira. Você prefere a cor vermelha ou a cor branca? São as duas cores preferidas, na minha opinião, rapaz. Olha que cor linda, meu amigo. Cor linda demais esse aqui, o branco, o vermelho. Eu sou apaixonado por essas duas cores. Bom, então é isso. Eu voltei para poder mostrar como são muito parecidos o iPhone 8 e o iPhone SE 2020. Agora sim, até o próximo vídeo.